Livramento, uma moradora enviou imagens de um poste que estava sendo transportado, que quase caiu no carro dela. A cena foi gravada na Avenida Plínio Salgado, em Varginha. Após o incidente, o poste foi recolocado no caminhão. Vamos ver. Você vai acompanhando aqui, você vai vendo aí. Olha lá. Tá no... Rapaz, olha lá.